cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 5 maçãs. Muito bem. 5 maçãs. Ah, não. Que tal 5 cogumelos? 5 cogumelos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 5 corações. Isso mesmo, 5. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 6 laranjas. Muito bom. 6 laranjas. Essa não. Que tal 6 limões? 6 limões. Seis limões. Ah, pobre pato. Será que vocês podem dizer ao pato quantos corações há? 6 corações. Isso mesmo, 6.